Antes de assistir os vídeos, já deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Capítulo 51. Wesley não resiste aos ferimentos. Belisar e Veiga armam a cena da morte de Wesley. Daniel mente e Matias decide terminar seu casamento com Miranda. Álvaro descobre que Danilo é filho de Thelma. Durval insinua a Danilo que Thelma tem um problema. Miriam conta para Penha sobre a morte de Wesley. Bettina desabafa com Marina. Magno diz a Lourdes que acredita que Wesley tenha sido assassinado por investigar seu caso. Orientado por Álvaro, Nuno convida Danilo para ser seu sócio. Érica fica magoada com os comentários de Raul sobre seu trabalho com Rian. Nissete afirma a Bettina que Genilson não era uma boa pessoa e revela a filha sobre Verena. Lourdes e a família vibram com o comercial de Rian. Acuado, Álvaro desiste de fechar a escola e Miguel, Camila e Davi comemoram. Miriam deduz que Belisário assassinou Wesley. Álvaro exige que Vitória defenda Belisário.